pessoal, sou o professor Márcio, da oficina de recreação esportiva, e na aula de hoje vamos abordar bastante o equilíbrio do nosso corpo, e não vamos precisar de nada, apenas do nosso corpo e a vontade de estar fazendo. Então vamos começar preparando o nosso corpo para se equilibrar. Equilibrar às vezes é uma ação, uma habilidade que exige um pouco de força, que eu vou equilibrar meu corpo numa perna, força aqui, equilibrar na outra, tem que ter força aqui. Legal, pessoal? Vamos começar fazendo o seguinte, ó, eu vou dar um chute e olhar para trás da perna que eu estou chutando. Eu olho para trás, ó, da perna que eu estou chutando, do lado que eu estou chutando, eu olho para trás. 10 vezes, tranquilamente, abre as pernas, vai dobrar tudo para um lado, tudo para o outro. Vai tentar colocar a mão lá no chão, pode abrir até um pouquinho mais e colocar a mão lá no chão. Então, pessoal, primeira parte, tirar um pé do chão, abrir as asas do avião e contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Desceu, vai dar uma soltadinha, vai fazer a mesma coisa, só que com a outra perna. Tirei, abri as asas do avião, conto até 10. Tente estabilizar retinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem aquela soltadinha. Agora, pessoal, quase a mesma coisa, só que eu vou ter que, ó, segurar minha perna. Segurei minha perna de um lado, erguei o braço do outro, ó. Pode contar até 10 tranquilamente também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Solta. Vai fazer a mesma coisa, o mesmo exercício para o outro lado, ó. Pegou, ergue o braço do outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá preparado, trabalhou aqui bastante o equilíbrio, hein? Vou dar uma dica legal. Quando eu for trabalhar o equilíbrio, eu olho para um ponto fixo, para um lugar só. Se eu ficar olhando para um monte de coisa, eu não consigo me concentrar, me localizar no espaço geral e fico aí sem equilíbrio. Agora, quase a mesma coisa, só que na frente, ó, pessoal. Vou erguer, colocar as duas mãozinhas no joelho e rodar o pezinho 10 vezes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca, vai para o outro lado. Mesmo exercício, pessoal. Seguro, olho para um ponto fixo e rodo o pezinho 10 vezes, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal, né? Última parte aqui dessa parte parada. Depois tem uma parte pequena da movimentação. Eu vou ficar retinho. Eu vou tirar um pé do chão e colocá-lo para trás. A minha mão do outro lado vai para frente, ó. Vou equilibrar aqui, ó, nessa situação. Quanto mais eu esticar e abaixar, melhor. Tenta contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos trocar pro outro lado, lembrando. A minha perna que fica no chão, bastante força. Essa aqui que subiu vai para trás e minha mão do outro lado vai para frente, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, para finalizar nossa aulinha, vamos ficar com o pé só e contar 10 pulinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Troca, vai para o outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá aí, pessoal. Olhinha fácil,
Não precisamos de nenhum material, apenas do nosso corpo e a vontade de nos exercitar. Espero que tenham gostado, fiquem bem e até breve.